engenho de dentro. O engenhão lá atrás, nada para ver. Com problemas na falta de repasse da verba pública, o secretário municipal de saúde, Mário Doma, recebeu um custo de R$ 25.000. O secretário estadual de saúde, Sérgio Costa, foi multado em R$ 10.000. O documento do TCU concluiu que essa situação demonstra, no mínimo, falta de planejamento na utilização dos recursos. Estação de gente dentro do lado. Piedade.